Aí, rapaziada, gameplay meio que silenciosa do Death Stranding aí, tá ligado? Death Stranding que foi distribuído de graça aí na Epic Games um dia desse aí. Já ouvi falar aí que foi o estagiário que distribuiu uma versão errada, tá ligado? Uma versão com menos opções aí. E é isso, vamos esperar a atualização deles. Mas enquanto isso, vamos ficar com a gameplay aí. Tá ligado? Não, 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 não! Ah! Ah, ótimo! Ah! Fudeu! Ok. Thank you.
se esperar a chuva passar ali. Acho que já foram. O que é isso? Não queria segurar tão forte. Lágrimas. Alergia a quiral. Então, você tem Dunes, como eu. Tenho o fator de extinção. Acho que você me superou. Qual é o nível? Pode vê-los, né? Não, mas posso senti-los. Nível 2. Eu faço entregas. Só isso. Aqui é o despacho da Bridges. Empregado freelancer Sam Porter Bridges, destinatário esperando a entrega. A
A chuva temporal envelhece tudo o que toca. Mas certas coisas nunca mudam. Carga verificada. Obrigado. Nosso herói.
carga. Nossos bens estão em ótimas condições. Bom, você deixou a gente esperando. Mas todo o resto parece estar em ordem, então... Bom trabalho, a gente aguarda a próxima entrega. Igor, descarte de corpos. Sam Porter, né? Ah, não curte que encostem. Os documentos falaram de uma fobia. Descarte de corpos? O que foi? Olha, eu tô com pressa. Eu explico no caminho. Vem. Dá uma olhada. Ele vai pro incinerador. A gente vai ficar mais um passo à frente. Eu me sinto um bosta toda vez. Bom. Vocês estão conectados. Também não curto. Pode ir. Era tão diferente quando eu era criança. A América era um país. Todo mundo podia ir aonde quisesse e pronto. Não precisavam de caras tipo você. Tinha rodovias, aviões. Pô, dava até pra visitar outros países. Difícil imaginar isso agora. Como pode ver, o Death Stranding fudeu com a gente. Fodeu tanto que não dá nem pra reconhecer. E pra quem teve a sorte de sobreviver, veio a chuva temporal e terminou o serviço. A gente tá onde esses bostas querem. Vamos dar fora daqui. Sam, tá vendo alguma coisa?
Eles cercaram a gente. Desculpa. A ponte de Londres está caindo, minha bela dama. Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então, veio outra explosão. Uma explosão que vai causar o nosso fim. Calma. Eu sou o médico. Bom, um legista, no início. Pode me chamar de Deadman. De mortos eu entendo bem. Não como você, claro. Diferente do nome, eu nunca morri de verdade. Eu não recomendaria fazer isso. Não são algemas comuns. São dispositivos avançados que mantêm todos nós conectados.
Nós? Ah, nós. Isso? Bridges. A melhor chance de a humanidade ter um futuro. Ou evitar a extinção, se achar melhor. Sei. Onde eu tô? Que horas são? Presta atenção. Tenta pressionar ela contra a pele, desse jeito. Relaxa. Isso significa que o seu corpo se conectou bem com a algema de ela. Olha, olha. As algemas vão te vigiar 24 horas por dia. Ou seja, a gente vai pra te ajudar. Caramba, 2 dias. Nesse período, tomamos a liberdade de coletar amostras que viveram. Foram você, por motivos óbvios, e seu bebê Bridge quebrado. Ele tá bem? Já foi marcado pra descarte. Não funcionava mais. Estava uma bagunça. Por sorte, o diretor e a equipe de suporte não estavam na cidade na hora. Então a cadeia de comando ainda tá intacta. Entendi. É a afefobia. Por isso você estava lá sozinho, onde ninguém podia tocá-lo. Eu vou tomar mais cuidado, Sam. Então, o trabalho é uma entrega urgente. Eu preciso que você leve morfina para a presidente. Que presidente? A América já era. Tá falando da prefeita de Central North? Não. Não a prefeita. A América ainda existe, Sam. A presidente está nos estágios finais do câncer. Ela está definhando. Mas temos tempo. Por que eu? Olha, Sam. Faça isso e eu prometo que tudo vai fazer sentido. Por que você não leva? Porque eu não tô aqui de verdade. Peço desculpas. Isso é só um quiralgrama. E lá vem as lágrimas. Reação alérgica à transmissão quiral. Na verdade, eu estou na ala de isolamento, no grande prédio do Triângulo. Ah. A morfina está aqui. Agora, a Bridges inicia um contrato com Sam Porter. Qual é? Vocês têm morfina aí? Pra que isso? Fala a verdade. A verdade, Sam, é que a última presidente da América quer te ver pessoalmente. Vai ter coragem de recusar mesmo? Excelente. Então vejo você na ala de isolamento. Bem agradável. Confira o mapa nas algemas se estiver perdido, Sam. A ala de isolamento é bem fácil de achar. Central não abrigava só o QG da Bridges. Era também a sede do movimento reconstrucionista. Sou eu, Deadman. Desculpa, falha minha. Infelizmente, o estado da presidente se agravou demais.
Obrigado. Isso vai ajudar a aliviar a dor. E permitir que ela fale com você nos momentos finais. Ela. A primeira e última mulher presidente dos Estados Unidos. Você deve se lembrar dela. Ela te criou. Você não está bem vestido para a ocasião. Troque de roupa antes de entrar. Aquele é o braço direito da presidente. É o diretor da Bridges. Ty Hardman. Ah, você estava com a Bridges 1. Então, acho que podemos dispensar as apresentações. Quanto tempo já faz, Sam? 10 anos? Olha pra gente. Aberrações imortais se encontrando assim. Ai. Bridget. Ela anda meio confusa. Mas eu sei que ela vai lembrar de você. Vamos deixar vocês a sós. Você tá bem? Você me odeia. Juntos podem ajudar a nos reconectar. Podem restaurar a América. Sam, se não nos unirmos novamente, a humanidade não vai sobreviver. Não precisamos de um país. Não mais. Tá enganado. Assim não teremos futuro. Não, a América se foi. Bridget, o seu cargo de presidente já era. Sam, me escuta. Eu te amo, Sam. Vou te esperar na praia. Ah, não. Não. Ok. Ela tá morrendo! Escuta, ninguém pode saber que a presidente morreu. É. Antes da presidente morrer, ela fez um contrato com você. Mas que papo é esse? Como membro da Bridges, vai ter que trabalhar com a gente pra reconstruir a América. Acha que pode me recrutar? Que nem ela tentou? Ela conseguiu. Olha o seu pulso. Se isso não te diz nada, então eu não sei. Órgãos está fora de questão e não precisaremos de uma autópsia. O corpo precisa ser cremado de qualquer jeito, antes que necrose. Se não fizermos, esse lugar vai virar outra cratera. É pra fazer o quê? A gente não tem nenhum portador no momento. E a equipe do DC que estava com você está morta. Deve ser a CPs. Esse serviço tem exigências. Duns, repatriado. Por isso eu. Por quê? Sam, você já tá com o trabalho. Termine logo isso, Sam Porter Bridges.
posso falar com você? A presidente Strange acreditava muito no reconstrucionismo. Ela trabalhou duro para unir a nação mais uma vez. Sem ela, nem teria Bridges. Ela merece de verdade ter um funeral digno. Só que não dá pra fazer. Sem ela, a América morre. Sem ela, a Bridges desaparece. Escuta. A cremação dela tem que ser feita em sigilo absoluto. Tudo bem, mas e aí? Quem é que vai ficar no lugar? A América já era. Sam, a América ainda vive. Mas vai morrer sem a Bridget. Nós a perdemos. Mas ainda tem alguém digno da presidência. Peraí, quê? Deixa isso pra depois. O foco é terminar o trabalho da sua mãe e reconstruir a América como ela queria. Essa é a missão da Bridges. Então você vai ter que dar o primeiro passo, Sam. E leve o corpo da presidente ao incinerador. Se nós não nos unirmos, o tempo vai acabar. Te amo, Sam. Espero você na praia. Fica ao sudoeste. Só lembre que passa por território de Epis. É nas montanhas. Pra matéria quiral da fumaça não chegar à cidade. Vai ser difícil levar um corpo. Vamos te monitorar toda hora. Qualquer coisa, a gente te ajuda pelas algemas.